Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar todas as autoridades presentes que já foram aqui nominadas, na pessoa do meu querido colega, professor, desembargador federal, professor Wilson Alves de Souza, com quem eu tive o privilégio de conviver durante muitos anos na seção judiciária da Bahia, onde comecei a minha carreira. E na pessoa, também vou cumprimentar a todos os presentes, na pessoa do desembargador Hércules Fajorres, que é o vice-presidente da Escola da Magistratura, aqui representando nosso querido desembargador Souza Prudente, a quem eu devo render as minhas homenagens pelo excelente trabalho que tem realizado à frente da nossa escola. Professor e desembargador Souza Prudente tem sido um exemplo de diretor, né? E tem levado o trabalho na escola com a paixão que o caracteriza por todas as causas que ele abraça. E, para nosso regozijo, né, a escola é uma dessas paixões. Queria também agradecer ao Dr. Ivo Anselmo, que gentilmente me buscou ontem no aeroporto e eu manifestei a ele a minha surpresa, e ele falou: não se surpreenda, doutora, isso é característica do maranhense. E eu tenho sempre essa sensação renovada de felicidade, de alegria, de vir ao Maranhão e sentir a hospitalidade desse povo. Muito obrigada. Bom, eu vou saudar primeiro a ESMAF pela escolha desse tema, o direito penal sob o olhar dos direitos humanos, dizer ao professor Sebastian Scherer que todos nós aqui estamos encantados com a sua palestra, o que demonstra o acerto da decisão da nossa escola em fazer esse link entre a academia e a magistratura. Essencial nos momentos de hoje, momentos conturbados que nós vivemos, em que nós, juízes, pressionados pela demanda de nosso dia a dia, muito pouco tempo temos para parar e refletir sobre o intrincado cenário político e econômico que nós estamos vivendo. O professor Sebastian Scherer nos deu essa oportunidade aqui de fazer essa reflexão profunda, e tenho certeza que todos aqui gostariam de estar numa mesa redonda com ele, professor. Espero um dia ter o privilégio de participar disso, para debater a fundo essas suas ideias, principalmente sobre esse caráter tão transitório da democracia que nós pensávamos tão forte, nessa mudança para a anocracia, em que, como disse muito bem o professor, uma parte da sociedade hoje, né, se considera incluída nesse Estado Social de Direito, enquanto outra completamente dele alijada. A temática dos direitos humanos, infelizmente, no Brasil, tem sido deixada a um nicho de pensamento considerado de esquerda ou progressista, quando, a meu ver, não deveria. A temática dos direitos humanos não tem ideologia, porque ela abarca os direitos de todos os seres humanos, enquanto indivíduos, enquanto seres vivos, anterior até mesmo ao seu processo de politização. Os juristas nos ensinam que o sistema punitivo do Estado tem como objetivo prevenir a criminalidade, protegendo os valores que a sociedade escolhe por meio da sua Constituição, que são essenciais à vida social, sem esquecer, no entanto, em nenhuma hipótese, as exigências fundamentais de respeito à dignidade da pessoa humana. O processo penal visa realizar a pretensão punitiva em face da ocorrência de um crime, que nada mais é do que a violação das normas de convivência pré-estabelecidas e as quais o direito impõe a sanção máxima, que é a perda do que é fundamental ao homem, que é a sua disposição, é a disposição da sua liberdade. Mas o direito também visa garantir o próprio direito de liberdade, protegendo o cidadão contra a ação arbitrária da autoridade e assegurando amplamente ao suspeito e ao acusado o direito de defesa. Os direitos de liberdade são, os senhores todos sabem,
todos nós aqui estudamos isso na escola, são direitos humanos. O processo penal é, em consequência, como dizia já o saudoso professor Heleno Fragoso, instrumento da defesa dos direitos humanos. Eu gostaria de direcionar essa minha pequena exposição, que antes de ser eu própria, né, uma modesta estudiosa do direito penal, digo que eu sou uma angustiada juíza criminal, que decide colegiadamente em grau de recurso ou individualmente em habeas corpus e decisões monocráticas sobre o direito à liberdade de outros seres humanos. E a pergunta que eu me faço, que creio que todos os nossos colegas que atuam no direito criminal fazem para si mesmos, quando estão diante de um habeas corpus ou de uma decisão que envolva a prisão de alguém, é a seguinte: para que ainda serve a prisão? Nós sabemos que a prisão como pena apareceu no século XVI, foi o direito canônico que transformou a prisão em pena ou castigo, com isolamento no calabouço para a salvaguarda moral dos presos e com o objetivo de levar o condenado, com a inatividade obrigatória, a purificar a sua alma. Então, a prisão com trabalho, ela tinha uma finalidade, aliás, a prisão sem trabalho, né? A prisão sem trabalho no escuro dos calabouços, ela tinha uma função intermediária, que era castigar o corpo para, com aquela solidão e aquele castigo, obter a purificação da sua alma. Tinha uma concepção assim, um tanto religiosa nisso. Mais à frente, nós vamos ver, né, que, como temos registros na França, temos registros, né, inclusive aqui no Brasil, com as ordenações do reino, na França tem aquele célebre caso do Damiens, né, do século XVII, em que o rei Luís XV foi ameaçado por ele com um pequeno canivetezinho, assim, e por ter cometido um crime de lesa majestade, ele sofreu as piores torturas, né? Teve o corpo esquartejado, picado, óleo quente, cera, e etc., chumbo derretido nos olhos, todo tipo de tortura cabível. E no Brasil, nós tivemos, em 1720, nas minhas Minas Gerais, Felipe dos Santos, que se rebelou, foi o primeiro a se rebelar contra a coroa portuguesa, contra o pagamento indiscriminado de impostos, e teve também o seu corpo esquartejado, hoje, naquele lugar em Ouro Preto, que se chama o Morro da Queimada, né? Porque foi todo incendiado pelos portugueses, como uma demonstração pelo conde de Assumar, de ali ninguém se rebelava contra a coroa. Em 1999, o médico Drauzio Varella narrou em um livro que chama Estação Carandiru, que todos aqui conhecem, os seus 10 anos de atendimento voluntário na Casa de Detenção de São Paulo. O livro virou filme, ganhou o Prêmio Jabuti, teve várias, foi best-seller, né, várias edições, por relatar uma situação muito incômoda, a da existência de um mundo à parte, uma sociedade paralela, existente nos presídios brasileiros, do qual o Estado, infelizmente, só vai até a porta. O Estado fica no portão. Era como se o Estado, através de nós juízes, desse a sentença e entregasse para que os criminosos a cumprissem, a executassem. Infelizmente, nada mudou nesses 20 anos. Eu vou pedir licença para os senhores, para mostrar algumas cenas que certamente já viram muitas vezes, mas que valem para ilustrar essa situação caótica, para não dizer de falência, do sistema penal brasileiro. A nossa Lei de Execuções Penais estabelece, né, já no seu artigo 1º, que a execução penal tem por objetivo efetivar as disposições da sentença, da decisão criminal e proporcionar condições para harmônica integração social do condenado
e do internado. No entanto, nós podemos dizer que o sistema prisional hoje, brasileiro, ele é desumano, cruel e injusto. Ele é desumano porque hoje os presídios são um verdadeiro depósito de seres humanos, um aglomeramento de pessoas julgadas ou aguardando julgamento, em que o Estado não controla e tampouco consegue fornecer o mínimo de dignidade a que todo ser humano, santo ou pecador, tem direito de receber. Nada ficam a dever aos famigerados campos de concentração que, infelizmente, nós tivemos, que a humanidade teve a infelicidade de conhecer nos anos da Segunda Grande Guerra. Isso aí é um retrato, né, dos campos de concentração em Auschwitz, 1945. E vocês podem ver que Auschwitz, 1945, Brasil, 2017, as diferenças, inclusive estruturais, são muito poucas. O sistema é cruel, porque se nós formos comparar a evolução do sistema punitivo como um todo, verificaremos que ele mudou muito pouco desde a Idade Média. As torturas corporais, que eram utilizadas a rodo na Idade Média, passaram talvez a ser um pouco mais discretas ou escondidas, mas nem por isso menos eficazes. Esse aí é um... tem até no museu lá em Rotenburg, na Alemanha, não é? No museu de criminologia, né, professor? Que foi o que mais me impressionou, né? Porque a pessoa era colocada aí dentro, né, e ficava ali sangrando até morrer. É o Iron Maiden. Aqui, os instrumentos de tortura, né, da Idade Média. E a tortura brasileira hoje, né? A ONU, em relatório enviado ao governo brasileiro antes dos massacres do início de 2017, já denunciava, após uma visita dos seus membros, né, a várias prisões brasileiras, o abuso, os casos de tortura e abuso nos presídios brasileiros. Agora, um dos aspectos que eu acho, assim, talvez não menos preocupantes, é a questão da injustiça. Isso aqui também tortura, né? Nossa. Essa é a tortura da vergonha, que na Idade Média, ali vocês vão ver, né, as máscaras da vergonha que eram utilizadas para os famosos crimes de adultério, crimes de pequenos furtos e etc., que as pessoas tinham de demonstrar essa vergonha, né, passar a vexame perante a sociedade. E hoje em dia, que é a exposição da vergonha pública, que é através da divulgação dos julgamentos pela imprensa antes da sua conclusão, através da exposição e julgamento midiático, que fazem com que essas máscaras da vergonha que eram utilizadas na Idade Média sejam plenamente eficazes e capazes de produzir o mesmo efeito na vida hoje em dia, através das redes sociais e através da imprensa. Como eu ia dizendo, um dos aspectos que eu acho muito preocupante é a questão do sistema ser absolutamente injusto. Injusto, em primeiro lugar, no sentido de que não há justiça no sentido da presença do poder do Estado dentro dos presídios. As prisões hoje estão entregues às facções criminosas. Esse livro que eu recomendo, inclusive, para os senhores, que trata da guerra, que é a ascensão do PCC e o mundo do crime no Brasil, sem nenhum favor, não conheço o autor, mas que retrata com minudências como se estrutura hoje o crime organizado no Brasil. Aí nós temos aqui a figura, né, do presídio
de Roraima, presídio Monte Cristo, em janeiro de 2017, em que, por conta de uma guerra declarada entre o CV, o Comando Vermelho, e o PCC, foram feitos vários, um efeito cascata, em vários presídios brasileiros, onde todos nós conhecemos a chacina e o massacre que ocorreu. Essa é uma realidade triste hoje, né? Esse ali, pedaços de seres humanos que foram degolados, porque o Comando Vermelho e o PCC, os senhores sabem, eles tinham um pacto de não agressão e de convivência no comando do tráfico de drogas, que era de um não mexer com o outro, se respeitava, né? Só que teve um momento em que esse acordo foi rompido pelo final do ano de 2016, e as facções começaram a se enfrentar na briga pelo espaço entre as duas facções. Qual que é a grande diferença, né, entre o Comando Vermelho e o PCC? Começou porque o Comando Vermelho, em 1970, se iniciou nos presídios cariocas. Algumas pessoas dizem que, em razão que foram, inclusive, instruídos por aqueles presos políticos que ficavam lá em Ilha Grande e começaram a instruir para criar uma estrutura organizada no comércio de drogas do Rio de Janeiro, de forma que os criminosos, então, pudessem, através do crime, conseguir os seus objetivos, né, que era de formar uma sociedade mais onde houvesse essa hierarquia. O PCC começou em São Paulo uma década depois, mas cresceu muito por quê? Porque ele se uniu em torno de uma ideologia. Essa foi a marca. A ideologia principal do PCC é de que o crime deve beneficiar a todos os seus componentes. Então, há uma, vamos dizer assim, uma ideologia social dentro do PCC, que depois foi também incorporada pelo Comando Vermelho, de que o produto do crime, ele deve atender não apenas ao criminoso, mas também aos grupos. Daí porque eles, inclusive, têm essa máxima, que é o crime fortalece o crime, né? E essa carta do PCC, do Marcola, ao Marcinho VP, que é do Comando Vermelho no Rio de Janeiro, ele diz o seguinte, em que, antes de deflagrar os ataques, né, que temos um grande respeito por vocês e sabem os nossos... Deixa eu ver se vem aqui. O nosso objetivo é unir o crime em todo o país, onde o crime fortalece o crime na paz, justiça, liberdade e união. Então, é uma pegada muito forte. Esse é um discurso muito forte, porque transforma aquilo praticamente numa congregação, né? Não tem um espírito até às vezes religioso nisso. Antes dos ataques, dos massacres, inclusive a polícia captou várias reuniões no presídio em que as pessoas reuniam-se e rezavam, pediam ao Deus da justiça que estivessem com elas, porque elas iriam começar os ataques. Então, aí eu coloco, né, algumas diferenciações entre o Comando Vermelho no Rio de Janeiro, o primeiro comando da capital, liderado ainda pelo Marcola, né, e as famosas sintonias, porque o crime se estruturou, é tão organizado que ele, nessa parte do crime que vai para a parte comum, para a parte organizacional, há as sintonias. E as sintonias, a sintonia da gravata, que paga o advogado, a sintonia do pé de borracha, que fornece os ônibus, né, para os familiares das vítimas irem visitá-los nos presídios, tem a sintonia da ajuda, que é para os parentes que estiverem desempregados, tem várias sintonias, inclusive até para auxílio, bolsa de estudo para aqueles que precisarem. Isso aí é um trecho da carta do Marcola antes de iniciar o massacre, né? Que depois nós vamos falar sobre isso. Bom, há um documentário que está passando, inclusive, agora no Globo,
que chama A Violência Encarcerada, em que passa vários desses números, como, por exemplo, o de que hoje nós temos no sistema prisional brasileiro cerca de 812 prisioneiros, sendo que 47,1% são provisórios, para um número de apenas 400 e poucas vagas, ou seja, o dobro de prisioneiros no número inferior de vagas em cerca de 2.600 presídios. Agora, esse sistema da injustiça, ele não decorre somente da execução. Essa injustiça, ela está presente na própria falta de congruência do próprio sistema punitivo brasileiro. Eu me choco todas as vezes em que tenho um processo nas minhas mãos em que vejo uma pessoa que passou uma nota de R$50 num posto de gasolina, ter um início de pena por moeda falsa de 3 anos, né, pena mínima de 3 anos, é um crime contra a moeda, né, a moeda como símbolo de segurança nacional, então esse crime não pode se abaixar a pena, não posso aplicar o princípio da insignificância, nem abaixar abaixo do mínimo, e vejo um crime de tráfico de drogas, em que o indivíduo é pego com 10 quilos de cocaína, eu tenho que aplicar o tráfico privilegiado do artigo 33, parágrafo 4º da lei de drogas, né? E o crime, no final, a pessoa leva aí 1 ano e meio, 2 anos, e com direito, inclusive, até à suspensão condicional do processo ou até à substituição por penas restritivas de direito. Então, além disso, essa injustiça se revela em crimes, nessa promiscuidade existente dentro dos presídios, em que criminosos violentos, criminosos ligados ao tráfico, convivem com os outros, que muitas vezes são criminosos pequenos, criminosos comuns, que fazem o quê? Para poder sobreviver nesse sistema, acabam sendo batizados nas facções, porque hoje em dia, dentro dos presídios brasileiros, você tem que, se você quiser sobreviver, se o criminoso quiser sobreviver, ele tem de se filiar a uma das facções. Se não se filiar, ele provavelmente vai morrer. Então, ele, através dessa filiação que se chama batismo, em que ele muitas vezes tem que pagar uma contribuição, seus familiares têm que pagar essa contribuição mensal para a associação, ele então consegue a sua sobrevivência e a garantia de que os seus familiares também estão protegidos. Bom, tudo isso foi para dizer o seguinte, nesse quadro, se justifica a prisão, ou ainda mais a prisão cautelar, aquela que é decretada antes da sentença penal condenatória transitada em julgado? Eu não vou entrar aqui no debate, que ainda está sob o exame do Supremo Tribunal Federal, sobre se é constitucional ou não a prisão antes do trânsito em julgado, em face do princípio constitucional da presunção de inocência. Mas diante de um sistema como esse, acredito que todos os senhores aqui, e senhoras, devem estar convictos de que nenhum ser humano merece ser posto nessas condições, e o que nós tememos, talvez, não seja mais do que a prisão em si, as condições em que essa prisão ocorre. Eu ouso dizer que nenhum juiz, a não ser que não tenha algum desvio psicológico, me desculpe, fique imune à angústia de decretar uma prisão sabendo que o que vai enfrentar aquela pessoa é um sistema prisional dessa natureza. Bom, mas se o sistema é injusto, cruel e desumano, a prisão é ainda necessária? Essa pergunta sempre me vem à cabeça com esses debates todos que têm se travado na sociedade brasileira, se põe em julgamento ou se não põe, a questão da prisão em segunda instância. E eu penso o seguinte, quando nós estamos incomodados com a prisão,
após a decisão da segunda instância, nós estamos com os nossos olhos e preocupações voltados para toda a população carcerária ou somente para aqueles que passaram a entrar nela na última década, os poderosos, os ricos e os importantes? Ou também nos incomoda a situação daqueles que sempre tiveram encarcerados em condições desumanas, mas que nós não víamos? E nisso, ao menos, nós temos que concordar que um dos inúmeros pontos positivos, e de fato houve pontos negativos, mas houve também positivos, né? Que essas operações dentro ou no rastro da emblemática Lava Jato tiveram, foi o de, ao encarcerar os ricos importantes, desvendar, tirar o véu sobre a situação execrável em que se encontrava o sistema penal brasileiro. A igualdade de todos perante a lei é, desculpe-me dizer, apenas um mito. O professor Heleno Fragoso afirmava com ironia que as portas da justiça estão abertas para todos, como a dos hotéis de luxo. A profunda desigualdade perante a lei está vinculada ao caráter ilusório do direito de defesa. Os pobres só são assistidos por advogados na fase judicial e a defesa que estes realizam é puramente formal e ineficaz. Eu vejo isso nos meus processos. Como já disse, os pobres têm nos tribunais a mesma chance que têm fora deles. Eles têm uma esplêndida chance de homens pobres. Eu sinto uma angústia quando vejo um advogado, muito bem vestido e certamente muito bem pago, entrar no meu gabinete e dizer que é uma injustiça o seu cliente, que é um empresário, político, etc., que eles fiquem em presídios como Monte Cristo, em Roraima, ou como em Pedrinhas, aqui no Maranhão. Obviamente, os advogados querem fazer de tudo para tirá-los de lá, inclusive pagando valores altíssimos de fiança. Claro, eu acho que qualquer um de nós aqui, se tivesse nessa condição, se tivesse dinheiro, faria o mesmo. Ninguém quer entrar nesse sistema. Mas eu fico pensando, e os outros que já estão lá e têm que contar com os revistos da advocacia pública, que felizmente hoje conta com valorosos e preparados advogados e defensores públicos, mas não em número suficiente para atender a todos? Nos Estados Unidos eu vi uma coisa interessante. Os advogados tinham de prestar, têm que prestar assistência jurídica gratuita, especialmente os grandes escritórios, para um número X de pessoas. Talvez aqui no Brasil isso fosse uma boa ideia. Qual o resultado? O resultado disso é o batismo. O indivíduo sabe que ele não tem nenhuma proteção e ele, para ter direito a uma proteção jurídica, advogados que corram por ele, ele tem, então, que se filiar a alguma facção para ter direito à sintonia das gravatas, que é esse corpo de advogados que as facções criminosas providenciam para que eles tenham um advogado que realmente seja pago por eles, né? Eu acho, e eu tenho a convicção, de que a prisão só se justifica quando os outros meios não forem eficazes. O artigo 319, no entanto, do Código de Processo Penal, estabelece meios alternativos à prisão. Fiança, prisão, muitas vezes, recolhimento noturno, comparecimento mensal ao juízo para prestar e informar as suas atividades. E o que nós temos utilizado muito nessas circunstâncias é o monitoramento eletrônico. A princípio, eu fiquei, emocionada e assim muito entusiasmada com o monitoramento eletrônico. Virei a rainha do monitoramento eletrônico, né? A rainha da tornozeleira. Saí aplicando tornozeleira para todos e comecei a receber ofícios. Eu não sei aqui no Maranhão, acredito que aqui também. Mas, por exemplo, em Minas Gerais, meu estado, que é um estado que fornece grande número de tornozeleiras, as tornozeleiras não estão funcionando. Ou então funcionam num âmbito delimitado de atuação. No meu tribunal, para nós conseguirmos implantar tornozeleiras no DF, nós tivemos de fazer um acordo com o Tribunal de Justiça do Estado,
para que o Estado, porque o Tribunal de Justiça do DF tem um acordo com o DEPEN, que é o Departamento Penitenciário, e aí, através desse acordo feito pela nossa corregedoria, nós conseguimos que fosse implantada tornozeleiras. Assim mesmo, tenho um réu que está com processo sob a minha jurisdição, em que fui informada que, se ele sair, embora o juiz tenha fixado um âmbito para que ele possa se movimentar, né, um âmbito territorial, o juiz da execução me informou que a tornozeleira, o espectro, né, de monitoramento só atinge o estado do DF. Assim, em vários estados brasileiros. Vários pedidos retornando, já encaminhei vários ao Ministério da Justiça, no sentido de que não há como aplicar. Então, essas são dificuldades que nós, juízes, encontramos para fazer da prisão o último recurso, né? Mas o Estado não tem colaborado, e nós, como juízes, muitas vezes nos sentimos com as mãos amarradas. E eu digo que a realização dos direitos humanos na justiça criminal está a resolver o problema. Em política, os senhores sabem, quando se quer resolver o problema é resolvido. Quando não se quer, superlotados, tornozeleiras eletrônicas que não funcionam, sistemas de fiança que só servem para quem tem dinheiro para pagar, porque quem não tem dinheiro para pagar não vai pagar, vai continuar preso, ou então vai acontecer o que nós temos feito em último caso, que é colocar a pessoa em liberdade, porque não tem direito para pagar a fiança, e impor certas condições que nós sabemos, colocamos nossos óculos cor-de-rosa e sabemos que a polícia também não tem condição de acompanhar. Enquanto isso não se resolve, né, nós estaremos sempre na angústia de o que fazer com o condenado pela justiça. Eu gostaria, professor Sebastian Scherer, que a academia nos ajudasse a pensar sobre isso. Porque no atual estado em que nós estamos, se não houver uma política forte do governo, no sentido de construção de presídios, de aparelhar a justiça criminal, nós, infelizmente, vamos continuar vivendo situações como essas. E acho que, muito em breve, como o senhor mesmo disse aqui, né, nós passaremos para aquele mundo exclusivo de ricos e pobres, que hoje em dia nós vimos, né, a gente vê constantemente nos filmes de ficção científica, e a gente acha que é só ficção científica. Aí nós vamos pegar, juntar a elite brasileira, a elite do mundo, colocar numa imensa aeronave e vamos todos partir para Marte e deixar o resto da população aqui se engalfinhando e na lei, famosa lei de Hobbes, né? O homem é o lobo que mata o homem, né? Então, é isso, eu agradeço a todos a atenção e peço desculpa pela minha abordagem tão sincera assim e tão angustiada sobre essa questão que eu vivo todos os dias no tribunal. Muito obrigada. Eu quero parabenizar a doutora Mônica por sua brilhante exposição, que nos permitiu refletir um pouco mais, né, sobre a realidade do sistema prisional brasileiro, envolvendo, portanto, o dilema não só dos condenados, mas daqueles presos provisórios, né, ou que estão cumprindo pena em caráter provisório dentro desse sistema, envolvendo também o problema da igualdade, que no fundo é uma desigualdade real e que, portanto, exige também uma reflexão em torno, portanto, dessas perguntas que ela aqui formulou. Muito bem, eu estou apenas aqui coordenando essa mesa e já recebi algumas orientações
que eu vou chamar de ordens que deverei cumprir, que em função do adiantado da hora, apesar da exposição da doutora Mônica exigir muitas perguntas, mas eu teria que limitar aqui a duas. Então, se alguém quiser se manifestar, os dois primeiros terão, portanto, o direito às perguntas e os demais, em cumprimento às ordens, eu terei que dispensá-las em função do dilema temporal. Bom dia. Me chamo Regis, sou aqui da Atuco, da primeira vara criminal aqui de São Luís. Minha pergunta é que aqui no Maranhão tem uma portaria conjunta que do Estado do Maranhão, do Ministério Público e da TJ, que limita o prazo de monitoramento eletrônico. Ele disse que cabe 100 dias. É uma portaria local, né, regional. Indago a desembargadora Mônica se a desembargadora pensa que o monitoramento tem que ser temporário, qual um prazo razoável e se essa portaria conjunta regional se aplica à Justiça Federal. Como é que é seu nome? Regis, Luiz Regis. Regis, obrigada pela pergunta. Eu não sabia da existência dessa portaria conjunta aqui no Maranhão que delimitava temporalmente esse uso, né, do monitoramento eletrônico. O que eu posso dizer é o seguinte, que eu, pela sistemática do Código de Processo Penal, especialmente o artigo 319, obviamente que o monitoramento eletrônico ele foi criado para ser provisório. Né? Não se espera que haja um monitoramento. Aliás, eu acho que deveria haver, sim, uma reforma penal no sentido de tornar esse monitoramento eletrônico inclusive uma forma de execução da pena, possibilitando assim que o condenado fosse acompanhado sem necessidade de estar dentro do presídio. Mas, por enquanto, do nosso sistema vigente, ele é uma medida simplesmente provisória. O que, que ele tem sido utilizado por mais de 100 dias ou por mais tempo do que isso que previu? Acredito que por um motivo até de restrição orçamentária se previu, né, 100 dias, porque com certeza não há tornozeleira eletrônica e nem capacidade do Estado de prover o monitoramento por mais tempo do que isso em relação a tantos presidiários, ainda mais depois do que ocorreu em Pedrinhas, né? Eles devem estar então todos pedindo para colocar o monitoramento eletrônico. Foi o quê? Uma medida também política de esvaziamento dos presídios. Só que 100 dias, se você vai colocar um monitoramento desses, né, por 100 dias para um preso que está fora do sistema carcerário simplesmente por um problema de superlotação, ele não vai ser eficaz, a não ser que os juízes, como acredito que devem estar fazendo, estão pedindo renovação desse prazo eternamente, renova-se eternamente o prazo. Isso aí é o resultado bem esclarecedor da falência do sistema. Né? Nós não temos como atender a essa demanda, que, como você viu, se nós temos mais criminoso, o dobro, né, de criminoso do que o número de vagas, nós não temos como atender essa demanda. Aplica-se à Justiça Federal no sentido de que, como nós não somos os donos da execução penal, a execução penal nossa é feita através dos juízes estaduais, então nós temos de nos valer mesmo dos juízes estaduais para isso. Há um estudo no CNJ, inclusive a nossa corregedoria está fazendo isso. Aliás, isso começou até lá na vara de Curitiba, em que a própria seção judiciária do Paraná, ela começou um contrato próprio entre a seção judiciária e a fábrica das tornozeleiras, né, em um acordo que eles fizeram lá, em que a própria seção judiciária estava tomando a si a execução penal e aplicando as tornozeleiras. Mas isso não é a regra. Nos outros estados brasileiros, pelo menos na primeira região, nós não fazemos assim. Embora nessa situação emergencial, alguma medida vai ter que ser feita. Eu agradeço a pergunta. Segunda pergunta, infelizmente, última. Bom dia, desembargadora. Parabéns pela conferência, excelente. Meu nome é Marcelo, sou juiz em Anápolis, Marcelo Lobão. Tenho competência criminal também, que é uma vara de competência geral lá. Mais ou menos um ano e meio, eu fui convidado pela ministra Rosa Weber, do Supremo, para poder ajudá-la na estruturação de um voto
relativo a uma ação direta de inconstitucionalidade que trata da indenização de presos pelo fato de permanecer em um sistema prisional como esse que a senhora retratou hoje aqui. Eu fiz uma proposta para ela de criarmos, né, que o Supremo criasse um, que eu chamei de fator de pena cumprida, para evitar o pagamento de indenizações, que na verdade só resultariam na drenagem de recursos do sistema, piorando ainda mais a situação que nós vivemos hoje, né? Seria mais ou menos a ideia de a permanência de um preso num sistema como esse deveria ser reduzido o tempo em função da injustiça, da atrocidade do sistema, da situação desumana em que ele se encontra, né? Eu não sei como a questão ficou, se isso foi levado a julgamento. Eu queria saber da senhora se tem algum, qual a sua opinião sobre isso. Isso foi inclusive apontado no voto do ministro Luiz Barroso, quando ele levou um voto dele no julgamento do RE, exatamente sobre esse tema, de considerar o tempo, de reduzir o tempo de prisão em razão dessa realidade que nós vivemos no sistema prisional brasileiro. Olha, Marcelo, é uma pergunta bastante difícil essa que você faz, porque, veja bem, se nós partimos da teoria de que o Estado tem a custódia do preso e deve por ele zelar, ele não devia nem estar num sistema desse por um dia, né? Porque um dia já são danos assim incomensuráveis. Fixar esse valor da indenização ou reduzir o tempo em que o réu deva permanecer nesse sistema, para mim, são medidas, as duas, completamente inócuas. Por quê? Não é pagando uma indenização que você vai suprir aí o horror que é ficar uma semana, um dia, ou dois anos, o tempo que for dentro do cárcere nessas condições. E segundo, porque você também não pode, diminuindo a pena, você também não torna nada eficaz. A meu ver, a solução mais racional nesse momento que nós poderíamos investir seria nessas medidas alternativas, inclusive há vários pactos internacionais, a quais o Brasil, inclusive, é signatário, prevendo essa possibilidade, né, de substituir essas medidas por medidas alternativas. E dentro delas, eu até ouso dizer que ainda vejo como a mais viável o monitoramento eletrônico, desde que o Estado se aparelhe para tal, né, que não terceirize essas medidas, como alguns estados estão fazendo, o que também dá margem para a criminalidade controlar o sistema, né? Então, nós temos de ver isso. Não vejo, com a devida vênia, assim, nenhum benefício, nem em reduzir o tempo de pena, porque, para mim, o prejuízo de você estar nesse sistema por qualquer tempo já é bastante traumático, como também estabelecer indenização. É uma situação para se pensar realmente. Depois, inclusive, até eu queria ver esse estudo da ministra Rosa Weber sobre o assunto. Infelizmente, vamos ter que encerrar. Esse tema realmente demandaria muitas outras perguntas, mas vou ter que declarar encerrada a sessão. Doutora Mônica, parabéns mais uma vez. Eu devolvo a palavra à organização. Obrigado.